Agora nós vamos falar sobre o outro tipo de quadriga, que é o hiperboloide de uma folha. Também chamado de hiperboloide elíptico de uma folha. Reparem bem aqui que nós temos x ao quadrado, y ao quadrado, só tem um sinal de menos aqui. Isso muda toda a figura. No caso, se o menos estiver na frente do z, então ele ficará como eixo guia, né? O eixo do z. Poderá acontecer deste sinal de menos estar na frente de outro. Exemplificando aqui, se o sinal de menos estiver na frente do x, aqui como está, o eixo guia aqui, central, é o eixo do x. E finalmente, se estiver na frente do y, então eu tentei fazer aqui um desenho em que o eixo, né, fica centralizado com o eixo do y aqui. Então são as três situações que nós vamos encontrar em hiperboloide de uma folha. Essa é a figurinha. E tudo o que mudou foi esse sinal de menos aqui. Vamos tentar fazer um exemplinho para botar isso na prática. Faça o esboço do gráfico do solo dado pela equação abaixo. Essa equação, a primeira coisa que eu vou fazer vai ser passar para o outro lado, para isolar 36x² mais 16y² menos 9z² igual a 144. Primeira providência, tem que ter número 1 aqui, e aí a gente consegue isso dividindo tudo por 144. Todos eles, e aí a gente vai fazer a tal de simplificação, 144. Simplificando esse 36 com esse, este com esse, este com esse, e este com esse. Este com esse vai dar 1, tá na cara. Simplificando 36 com 144, vai dar x ao quadrado sobre 4, mais y ao quadrado sobre 9, menos z ao quadrado sobre 16 igual a 1. Aí. Então essa é a forma canônica, também chamada de forma canônica, essa equação reduzida aqui. Eu peguei a geral e transformei nisso aqui, que é a forma canônica ou equação reduzida. Agora nós vamos começar a atribuir valores para x, y e z para poder ver o formato que nós vamos ter, o formato do gráfico. Então, aqui no caso, eu vou atribuir valor que o z é zero para começar. Então, vou atribuir valor z igual a zero. Se o z é zero, isso aqui some. E aí nós vamos ter x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 9 igual a 1. Isso aqui está na cara, equação de quê, pessoal? De uma elipse. E aí vamos fazer o gráfico para ver como é que fica no gráfico esse corte z igual a zero. Bom, vamos agora pegar nossos eixos cartesianos e fazer as devidas divisões das escalas. Aqui eu vou pegar 1,5, 1,5 e 1,5 e 1,5. Cada unidade é 1,5. Para cá também 1,5, 1,5 e 1,5. Cada unidade é 1,5. Aqui eu vou fazer um efeito acumulado. Vou pegar um para cá, mais um para cá, mais um para cima, mais um para cima. Tá aí. Então essas são as escalas. Aqui eu peguei um pouquinho menor por causa do efeito de linha acumulada. Bom, feita a nossa divisão, né? Aqui está a equação, então, a primeira para z igual a zero, que nós vamos traçar. E vocês observem bem que essa elipse aqui, o eixo do x é cortado no ponto 2 e o eixo do y é cortado no ponto 3. E aí está aqui, eu tinha pego a escala 2 é aqui. Isso aqui é 1, aqui é 2. E aqui é 3, e aqui é 3, e aqui é 2. Então, eu tenho que fazer uma elipse. Agora, passando por esses pontos, a gente faz primeiro aqui, assim, e aqui também,
Lembrando, aí a gente liga aqui e liga aqui também. Tô fazendo pontilhado, pessoal, porque na verdade esta linha aqui, ó, de trás, ela vai ser pontilhada porque ela tá atrás, ela é invisível. Então, esse efeito de invisível é linha tracejada. E aqui na frente vai ser cheio. Tá aí o primeiro corte que eu fiz. Ok. Bom, próximo corte que nós vamos fazer, porque o sólido está sendo formado, vou escolher agora o X sendo igual a zero. X sendo igual a zero. Se o X é zero, isso aqui some. E aí nós vamos ficar com Y ao quadrado sobre 9 menos Z ao quadrado sobre 16, aqui é 1. Ó, eu estou rateando aqui, é 1, né? Igual a 1. Pronto. Agora nós temos a equação de uma hipérbole. Esse é o já conhecido equação de uma hipérbole. Vamos levar lá para o nosso gráfico. Ah, então aqui estamos, né? Já coloquei aqui. Hipérbole passando em 3 no Y. Aqui é 1, 2, 3. Então ela vai ficar mais ou menos assim, ó. Uma hipérbole. E também do outro lado, 1, 2, 3, passando aqui. É a hipérbole. Já estamos tendo uma ideia. Só fazendo mais um corte agora. Bom, agora o y tem que ser zero, vai sumir isso aqui. E vamos ficar com x ao quadrado sobre 4 menos z ao quadrado sobre 16 igual a 1. Tá ok. Então vamos levar isso aí para o nosso desenho, para o nosso gráfico. Cá estamos então. Vai passar no ponto 2, no x, 2 aqui. Aqui nós temos 1 e 2. Então o gráfico aqui de frente vai ficar a linha cheia aqui, algo mais ou menos assim. E lá no menos 2 também vai passar, só que lá eu considero que é a parte de trás. Então eu vou fazer uma linha pontilhada, porque ela é invisível. Tá aí. Então já temos, né? Agora o que a gente pode fazer para reforçar essa ideia, né? É fazer mais uns cortes aqui na altura Z para ter novas elipses. Porque na verdade esta aqui. Esta elipse aqui, ó, que eu obtive para poder ver melhor o gráfico, eu vou fazer é z igual a zero. Z igual a zero, mas o z poderia ser outro valor. Vamos pegar outro valor e vamos ver o que que vai acontecer. Aqui, pessoal, eu coloquei que o z é igual a 4. Se eu colocar 4, eu vou ter x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 9 menos 4 ao quadrado sobre 16 igual a 1. Esse aqui vai dar 1, passa para o outro lado, vai dar x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 9 igual a 2, por exemplo. Pessoal, isso aqui, se eu dividir tudo por 2 para dar aquele 1 aqui, vai dar uma outra elipse, só que aqui vai dar 8 mais y ao quadrado sobre 18 igual a 1. Observe que deu uma outra elipse, eu dividi tudo por 2 aqui, deu uma outra elipse maior, né, com os eixos, os diâmetros maior que a anterior. O diâmetro maior que a anterior. Então, se eu fosse fazer esse desenho lá, levar essa nova elipse com altura igual a 4, aqui então, pessoal, altura igual a 4 aqui, não mais no 0 e no 4, vocês vão fazer um desenho paralelo a este. Então, procurem sempre usar como referência a distância. Então, eu vou pegar aqui, ó, já ensino como traçar esse gráfico. Fazer um risco aqui de uma elipse maior que essa de baixo.
mas que ela tem que estar paralela, então essa distância tem que ser a mesma, essa é a mesma, tem que ser todas iguais. E lá atrás, claro, eu vou fazer pontilhado, porque lembra-se que lá atrás é invisível. Tá aí a nova elipse com os eixos um pouquinho maior que a de baixo. Então essa elipse aqui, que era z igual a zero, essa nova elipse aqui é z altura 4. A mesma coisa sucede se eu pegar valores aqui embaixo também. Poderia pegar outros valores aqui. Vai ter uma outra elipse que eu vou tentar fazer. E aí. Aí está. Eu sempre olhando para cá. Sempre tentando fazer um risco paralelo a este. Paralelo, paralelo, tá? Aí está outra elipse. Então, essa elipse aqui embaixo poderia, por exemplo, o z ser um outro valor. Por exemplo, z igual a menos 4. Aí. Então, tá aí. Aqui está o eixo do x. Esse é o eixo do y. E este aqui é o eixo do z. Sabendo que, como o menos está na frente do z. Ela é centralizada, tem como eixo, né? O eixo do z. Lembre-se que a nossa equação era x ao quadrado sobre 4 mais y ao quadrado sobre 9 menos, olhem bem, o menos, isso que eu quero chamar a atenção, z ao quadrado sobre 16 igual a 1. Se esse menos estivesse na frente do y, aí o desenho seria diferente. Talvez ele fosse algo desse tipo aqui, tá, pessoal? Aqui está. Se o menos estivesse na frente do y. Bom, faço o gráfico, né, do sólido gerado pela figura de equação dada abaixo. Então, aqui nós temos agora que se transformar no formato canônico, equação reduzida, primeira coisa que eu vou fazer, menos y ao quadrado mais 4z ao quadrado igual a 4. Divide tudo por 4, para ficar 1 aqui, para chegar naquele formato padrão que a gente conhece. Corto os 4 aqui, vai dar x ao quadrado. Aqui vai ficar 1 menos y ao quadrado sobre 4 mais z ao quadrado sobre 1 igual a 1. Chegamos. Nossa equaçãozinha. Bom, agora temos que fazer o gráfico, né? Vamos fazer o eixo cartesiano, os eixos cartesianos. Aqui estão os eixos cartesianos, eu já dividi aqui, ó. Cada 2 centímetros vai ser uma unidade para cima, uma unidade para baixo. E aqui, devido ao efeito acumulativo, né, de acumulação, efeito acumulação da linha, né, eu coloquei 1,5, que é um pouquinho menor, e 1,5 para cá, porque eu estou olhando ela meio atravessada, então eu vou enxergar ela um pouquinho menor do que se eu estivesse olhando de frente, como isso aqui. Então, isso aqui é 1 centímetro. E aí, fazendo os nossos devidos cortes, que a gente vai começar fazendo com que o y seja igual a zero aqui. Daí eu vou ter x ao quadrado mais z ao quadrado igual a 1. Tá? Isso aqui é a equação de uma circunferência. X ao quadrado mais z ao quadrado igual a r ao quadrado. É uma equação bem conhecida que a gente já viu no vídeo passado. E aí a gente está vendo que o r é 1. Então, no eixo XOZ, eu vou ter esse corte. Onde é que está o eixo XOZ aqui? XOZ aqui. XOZ, esse aqui já fiz aqui de propósito. A gente passa a linha aqui, passando no 1 aqui, né? Raio 1. Raio 1, ó. Deixa eu fazer a lápis. Depois eu reforço com a caneta, tá, pessoal? Eu gosto de fazer a lápis que a gente faz. Ó, a gente tenta fazer. E lá atrás é pontilhado, que eu já falei por quê. A gente enxerga o círculo desse jeito. Agora que eu
já defini a curva, né? Eu faço reforçando a caneta. A parte de frente é cheia e a parte lá de trás é pontilhada. Assim. Ok. Vamos voltar. Então aqui é menos um, aqui é um, aqui é um e aqui também é menos um. Vou voltar então. O próximo que eu vou fazer agora C0. Vou fazer o Z ser igual a zero. Então, se o Z fazer com uma caneta diferente aqui, Z igual a zero, vai sumir esse aqui e eu vou ficar com o quê? Vou ficar com x ao quadrado e menos y ao quadrado sobre 4 igual a 1. Equação de uma hipérbole. De uma hipérbole. Então, voltando com essa informação para lá, agora traçando o gráfico no eixo x, o, y. Então, fazendo agora esse gráfico dessa hipérbole, eu vou tentar reforçar aqui uma hipérbole nesse sentido. Aqui a linha está cheia. No eixo x, o, y. E lá atrás eu vou fazer pontilhado. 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 Tá ok. Vamos fazer mais um corte, essa hipérbole que está no eixo x, o, y. Agora é a vez do x ser igual a zero. Se esse x for zero, aí eu vou ficar com esse z quadrado positivo menos y quadrado sobre 4 igual a 1. Ok, outra hipérbole em outro sentido. Vamos ver como é que fica isso no nosso gráfico. Então, fazendo a hipérbole, né? Ela passaria para cá e aqui embaixo, assim, mais ou menos, por aqui. Fazer pontilhado aqui porque passou para dentro. Ok. E agora, para a gente poder visualizar melhor, eu vou fazer uns cortes nesse sentido que eu vou explicar agora. Eu vou pegar aqui, ó. Y igual a 2, por exemplo. Fazer um corte nesse sentido. X ao quadrado menos 2 ao quadrado sobre 4 mais z quadrado igual a 1. Isso aqui vai dar 1, passa para o outro lado, vai dar x ao quadrado mais z ao quadrado igual a 2. Novamente uma circunferência com raio igual à raiz de 2. Levando essa informação lá para o nosso desenho, e aqui está, e eu vou fazer a nossa circunferência. Ela vai estar aqui a circunferência quando o y for igual a zero e o raio era 1. Agora o raio 2 ela é um pouquinho maior. Eu vou fazer aqui mais ou menos algo assim, né? Que tem que estar paralelo a esta. Uma circunferência, né? Aqui. Certo? E aí, para a gente visualizar bem, a gente pode fazer outras circunferências aqui, simulando outros cortes. Tá? Aí. Mais ou menos, né, pessoal? Então vocês estão vendo que quando o menos fica na frente do y, quando o menos está na frente do y, então o eixo guia, né? O eixo aqui é o eixo OY, nesse caso. Tá ok, pessoal. Próximo vídeo vai ser hiperboloide de duas folhas.